Olá, eu sou Alexandre Barreiro e vou lhe mostrar o processo de abrir N2. Vem comigo! Mais um dia, graças a Deus. Vamos abrir nossa loja. Primeira coisa é abrir, começar a montar as mesas externas, limpar a loja e aí a gente já começa a ligar sistemas, iluminação para poder atender todos os clientes. Pegar a água do cachorrinho. A gente tem dois funcionários na gelateria, na parte da gelateria. Tem um na parte da limpeza, tem mais dois no salão, uma gestora da casa e os outros quatro estão na cozinha trabalhando. No final das nossas noites, a gente já separa todas as mesas, já deixa limpa, já deixa arrumada com guardanapo, com os displays. Com os displays tem cardápio, acesso à internet, pesquisa de satisfação e todos os nossos links, sites e redes sociais. Assim eu ganho tempo de manhã para a gente já poder abrir a loja e começar a operar mais rápido. Aí o próximo passo é ligar os equipamentos eletrônicos, computador, sistema, totem de autoatendimento. Aí quando a gente começa o dia, a gente liga os sistemas, os computadores, as impressoras. O sistema de mídia da casa, para as pessoas poderem ver o que a gente faz e como a gente faz. Aqui já liga o meu sistema de totem, que conversa junto com o meu sistema de PDV e já entra também o iFood para funcionar. Eu já deixo do dia anterior o fundo de caixa, então quando eu encerro o caixa, eu já deixo o fundo de caixa para o dia seguinte. Coloco o valor, meu valor padrão é R$200, abro meu movimento no dia. Sai o boletim de suprimento, eu guardo junto no caixa, para saberem na hora do fechamento com quanto eu iniciei. Meu sistema está pronto para poder atender as pessoas. Por mais que a gente deixe tudo arrumado e limpo para o começo do expediente, é muito importante você revisar a sua limpeza de manhã, deixar a casa em perfeito estado, ainda mais no meu caso, que é alimentação. Eu não posso ter nenhuma sujeira nem nada. Para isso a gente conta com nossos colaboradores, que eles já têm processos definidos, todos sabem o que fazem. Não adianta só instruir, você deve fazer um checklist de tudo para que eles possam ir concluindo as tarefas do dia e colocando nesse checklist para ver se está tudo em ordem como deveria. Uma coisa interessante, dependendo do seu estabelecimento, é não ter muito barulho. Eu já tenho a rua ao meu lado. O cliente que vem aqui vem comer. Então você vai ter uma música ambiente que a gente liga agora, mas não coloca sua TV em barulhos, em programas barulhentos. O cliente quer relaxar. Se ele quiser assistir TV, ele estava em casa, ele não estava aqui comendo. Então coloca a tua mídia, coloca teu produto, coloca o que você está oferecendo para o seu cliente poder ver e até ter desejo de consumo, tá? E aí eu ligo meu totem. Vamos lá. O totem de autoatendimento foi uma saída inteligente que a gente teve para poder reduzir custos com folha de pagamento.
Então, no período da manhã, que é mais fraco para mim, porque eu funciono muito bem do almoço para frente, eu utilizo o totem para atender. Então, neste período, eu não tenho colaboradores, só vou entrar no segundo turno para ir até o fechamento da casa. Aqui eles têm todas as opções que eu estou vendendo no momento. Como aqui é um complexo gastronômico, todos os meus produtos vêm para cá, eu consigo tabulá-los por horário. Então, quando eu vou abrir meu restaurante no almoço, os produtos do restaurante já entram no horário programado, que é meio-dia. E aí eu já começo minha operação normalmente, mas aí eu já tenho garçons na casa. Se um cliente quiser retirar um produto para poder comer, ele já faz por aqui. Isso me economiza um caixa, um atendimento, e é muito mais prático, as pessoas estão se adequando a esse tipo de tecnologia. Para uma redução de custos, é importante você ter algumas automações. Eu, por exemplo, não tenho gestor de manhã na casa. Então eu preciso entrar ao escritório para poder ligar a central de som, para poder humanizar ainda mais o meu ambiente para atender meus clientes. O que, que foi feito? Foi instalado um sistema onde eu posso ligar o som por um tablet, aí qualquer colaborador na abertura da casa pode chegar aqui e simplesmente ligar nosso som. Ligado. E aí aqui também a gente atende numa hamburgueria. Esse período aqui da hamburgueria, a gente quer criar um ambiente de um diner nova-iorquino. Então todos os clientes que vêm aqui, a gente serve café e água à vontade. À vontade mesmo, é uma cortesia. Se você fizer o custo disso dentro do seu ticket médio, você vai ver que é uma cortesia muito simpática para dar para o seu cliente. É muito barato você manter água e café para todos os clientes. Nem todos tomam café e nem todos tomam água. Ah, eu perco venda de refrigerante, eu perco venda de suco ou milkshake. Não, não perco a venda. Simplesmente estou sendo elegante, cortês, e aí eles acabam consumindo. Eu vendo muita água, mesmo dando água de graça. A hora que ela esquentar, teremos cafezinho fresco. A gente consegue tirar até 1,8 litros de café a cada minuto. Então dá para atender muito bem, eu tenho 33 lugares sentados e é muito fácil para poder atender. Café sempre fresquinho, gostoso, é uma cortesia que vale a pena e todo mundo deveria ter. A água já é obrigatório por lei, as pessoas que não estão cumprindo a lei. Então no estado de São Paulo é obrigatório você servir água para os seus clientes gratuitamente. Então se ele tem esse direito, por que não ofertá-lo? Por que deixar somente velado para quem sabe disso? Então a gente prefere já servir para todo mundo e é uma cortesia que vale a pena investir. A gente tem um diferencial na casa porque a gente também trabalha com uma marca pet, que chama Bom para Cachorro. Então a gente, para todos os cachorrinhos, não só dos clientes, mas até os da rua, a gente serve biscoitinhos. São todos feitos na casa, com aveia, fruta, mel. São antialérgicos, porque a gente tem uma que é alérgica, e a gente acaba fazendo também potinhos dos próprios biscoitinhos para os clientes que estão indo embora e não trouxeram seus pets, ou até os próprios vizinhos que vêm buscar para poder dar para os seus cãezinhos. A outra diferença é que a gente serve sorvetinhos. A gente tem de melancia e banana para os cachorrinhos, e é uma cortesia também. Então quem vem aqui com seu pet, a gente faz questão de levar uma caminha para o cachorro, água gelada filtrada, o gelatinho e biscoitinhos. Aí sim você fideliza seu cliente e além de ser um ambiente bem legal e bem agradável. E aqui está o mural de alguns dos cachorrinhos que vêm para cá. A gente recebe aqui em média de 30, 40 cachorros por semana. Agora uma coisa importante, a minha casa foi criada para receber os pets. Então eu procurei a vigilância sanitária, eu fui entender as normas técnicas, peguei a RDC 1516, vi tudo que precisava, pedi auxílio, fui até o Sebrae pedir auxílio, e aí eu descobri que eu tinha que ter tecido antibactericida, ar-condicionado com antibactericida, eu tive que fazer uma intervenção de alvenaria para minha cozinha estar vedada, porque o pelinho do pet poderia interferir na minha comida. Então foi um investimento que a gente fez para poder receber todos os pets aqui. N2 é nitrogênio líquido na tabela periódica.
E por ser nitrogênio líquido, ele explica automaticamente o que nós fazemos. Aliás, todos os meus business, hoje eu tenho 28 redes de franquia. Todos os meus business são simples assim. Ela surgiu em 2016, eu estava trabalhando num projeto de franchising para clientes de outras marcas e aí eu comecei a ver as dificuldades do modelo de negócio de uma gelateria. O custo fixo mensal, principalmente com a questão da carga energética, que são extremamente caros e altos, e aí eu comecei a entender que os equipamentos também eram uma barreira de entrada. Eu peguei um cliente que estava investindo, já tinha passado de 1,5 milhão, para replicar isso era praticamente impossível. E aí a gente, com muita conversa, conseguiu fazer com que esse cliente mudasse o foco e montasse uma pizzaria. E aí, na sequência, eu acabei pegando mais dois clientes de gelateria e eu vi que realmente o investimento inicial era muito alto, em torno de 400 a 500 mil reais, e um custo energético de 20, 25 mil reais por mês, nos moldes tradicionais de uma gelateria, como todo mundo conhece até hoje. E aí, numa viagem, eu conheci essa marca N2, eu achei ela incrível. Por quê? Foi na Austrália, nada mais do que uma batedeira, leite e fruta e nitrogênio líquido. Então o investimento inicial era nulo perto das outras gelaterias. E o custo energético também, porque era somente uma batedeira ligada. E aí eu estudei esse negócio com eles, conversei, fiz a compra da marca para a América Latina, já visando uma rede de franquias. E fui estudar gelados. E aí hoje a gente está aqui, anos depois de uma longa história, começando todo o processo de expansão. O nome original da marca é N2 Extreme Gelato. Por questões de adaptação no Brasil, nós fizemos o registro da marca sim, porque foi o que nós adquirimos, N2 Extreme Gelato. A grande questão é que o brasileiro teria uma dificuldade para nos achar com o nome Extreme Gelato. E aí a gente fez uma adaptação. Como a gente tem especialistas no INPI, que é o registro da marca, a gente desenvolveu a marca para ser simplesmente N2. N2 é nitrogênio líquido na tabela periódica. E por ser nitrogênio líquido, ele explica automaticamente o que nós fazemos. Aliás, todos os meus business, hoje eu tenho 28 redes de franquia. Todos os meus business são simples assim. Eu tenho rede de supermercado, ela chama Market. Eu tenho pastelaria, chama O Pastel. Eu tenho uma empresa de bubble waffle, chama Bubble Wrap, que é a marca. Então, assim, todos os nossos produtos são simples para justamente a pessoa já fazer a analogia e poder nos achar. Eu procurei 88 pontos comerciais para poder chegar nesse ponto aqui, logo depois da pandemia. Foi muito difícil, as pessoas estavam machucadas, as pessoas estavam querendo começar a ter lucro pelo que perderam pela pandemia. Então, até conseguir achar um ponto ideal para implantar a minha gelateria, eu tive que abrir mão de algumas coisas e adaptar meu plano de negócios. Quando eu cheguei nesse ponto, ele custava 4 vezes mais do que eu estava disposto a pagar pelo meu business plan. Mas ele era um ponto muito grande. Minha gelateria cabe em 20 metros quadrados, até 30 metros quadrados era um tamanho ideal para mim operar. E eu peguei um ponto de 300 metros quadrados. O aluguel, 4 vezes mais caro. Como eu sou detentor de rede de franquias, foi muito fácil para mim entender o que eu deveria fazer. Eu usei a lógica. Eu coloquei uma hamburgueria, que é um diner nova-iorquino, ao fundo da casa. Isso me dava uma sustentabilidade no inverno, porque eu acabava atraindo pessoas para comer hambúrgueres também, que é um probleminha que a gente tem nos gelatos no inverno. A venda não cai, mas o fluxo cai. Então a gente já resolveria esse problema. Aí eu tenho uma empresa de doces inglesa que faz waffles, coloquei dentro do business também, coloquei um
quarto business, que é uma empresa de batatas que vem de Hong Kong, são batatas saborizadas, é uma ideia bem legal. E o quinto, que são pets. Eu tenho uma paixão por cachorrinhos, eu gostaria que tratassem eles como me tratam. E aqui é o único lugar que eu vejo que tratam o seu cachorrinho como se tratam. Aliás, a gente brinca com os nossos clientes que a casa foi construída para os pets, eles são até aceitáveis aqui. E aí, moral de história, os aceitáveis são os humanos. E aí, moral de história, isso cria um carisma, porque muitas famílias hoje optaram em ter seu pet ao invés de ter filhos. E eles cuidam como filhos. E quando vem um ambiente acolhendo o pet como nós acolhemos, ele chega aqui, ele ganha um sorvete, ele ganha um biscoito, ele tem a caminha, ele tem a água filtrada, a casa foi construída para isso, acaba ganhando um novo cliente, fidelizando ele aqui. Então eu peguei 5 modelos de negócio, coloquei dentro do meu espaço, isso me deu uma dinâmica de dividir meu custo fixo por 5, porque são 5 marcas, isso me deu uma força de marketing de ter 5 marcas atraindo clientes, porque são negócios diferentes. Então, se a pessoa queria só uma sobremesa, ela vem aqui. Se ela queria só um hambúrguer, ela vem aqui. Se ela queria só um gelato, ela vem aqui. Eu começo a trazer essas pessoas e aí eu consigo dividir minha água, minha luz, meu aluguel por 5 centros de custos. Os funcionários são separados por marca. Isso viabilizou esse espaço que eu tenho. Então, foi assim que eu comecei a atrair todas as marcas para o mesmo local. Mas o objetivo sempre foi a gelateria. Os meus horários são simples, eu abro às 9 horas da manhã. Por ser um complexo gastronômico, eu vou das 9 da manhã até às 23 horas, de terça a domingo. E agora estou me preparando para atender uma outra jornada. Eu vou começar das 9 da manhã até às 4 da manhã. Por quê? Eu percebi que aqui na minha região é muito carente de alimentação após as 11 horas da noite. E eu venho com uma segunda marca, com um produto mais popular e feito na mesma cozinha, com a mesma qualidade, mas numa gramatura diferente, onde eu vou atingir um público mais jovem, que está voltando da noite, da baladinha, e eu vou fazer volume com isso. E eu vou operar até as 4 da manhã. Então a casa atende com auto atendimento das 9 da manhã até meio-dia. Meio-dia eu começo o serviço de almoço e vou embora até as 23. Depois eu vou encerrar a casa e vou começar uma jornada com a minha porta fechada nos aplicativos de delivery e vou até as 4 horas da manhã. Eu faço 2 sabores por semana e não repito nunca. Os sabores mais lúdicos do mundo. Por exemplo, a gente tem aqui pipoca salgada com marshmallow e caramelo salgado. A gente tem maracujá com morango. Por exemplo, essa semana até é básico, tá? Frutas vermelhas com chocolate bacon. Então a gente nunca repete. Isso é uma questão de marketing, isso é uma campanha de todas as N2 no mundo para evitar filas, para evitar congestionamento. Então elas trabalham, com mais que elas tenham 10 equipamentos, são somente 2 sabores por semana. E eles não dividem no mundo, se você chegar e falar, ah, me dá meio a meio, não fazem. É um produto totalmente diferente. Aqui não é que nem uma gelateria que você chega e prova 10 sabores diferentes e fala, ah, eu quero tal e tal. Não, o produto é feito na hora para você. Então o que acontece? Com isso eu ganho escalabilidade. Eu já deixo minha base pronta, saborizada, o cliente chega, faz o pedido de um desses 2 sabores, eu já preparo, já está tudo já hidrolisado, bonitinho, pronto para servir. É só aplicar o nitrogênio para fazer o show para o cliente e entregar. Ele retira esse produto e consome. Isso faz com que eu tenha a chance dele voltar na mesma semana para provar o segundo sabor. Eu achei que poderia fazer diferente, uma coisa mais acessível, muito mais dinâmica. Já que eu controlo minha base, eu posso fazer ela sem lactose e aí eu vou ter um número de clientes maior. Então, nos 10, nos 12 países que a marca está presente, a base é leite e frutas ou leite e chocolates. Aqui não, aqui eu trabalho uma base neutra com lactose para não ter sabor e interferência nas frutas ou nos chocolates. Eu tenho uma outra base sem lactose, que aí eu abranjo um leque muito maior, e isso já é um diferencial para os meus concorrentes, porque como eu faço de qualquer coisa,
Eu não sou uma gelateria que tem 20 sabores. Eu não sou uma gelateria que tem 100 sabores. Eu sou uma gelateria que tem infinitos sabores. O universo é meu mundo. Eu tenho clientes que já fizeram gelatos aqui de pizza. Tem cliente que fez de corote. Tem cliente que fez de banoffee. Então, qualquer coisa é possível. Traz o insumo, me dá o insumo que ele quiser. Ah, eu tenho um licor da família que meu avô faz. Pode trazer, porque a gente faz alcoólicos também. E aí eu coloco esse produto na batedeira, coloco minha base com lactose, sem lactose, e aí eu preparo na hora um gelato para você. É uma operação extremamente simples, ela já está pronta, então de manhã a gente chega, prepara todos os insumos do dia desses dois sabores, já deixa eles homogenizando, gelando, com isso diminuo o meu custo de nitrogênio, porque ele já está gelado. A hora que o cliente chega, a gente faz a experiência dele de consumo e entrega. É uma operação muito rápida, de 3 a 4 minutos já entrega o gelato, e quando eu preparo, eu consigo entregar até 10 gelatos ao mesmo tempo, porque já estão gelados. Isso acabou com as minhas filas. Mas quando os clientes começam a pedir exclusivos, começam a pedir os sabores que eles querem criar, fazer suas criações, começa a ter uma fila. O que é positivo também, porque ele curte o espaço e vem curtir, vem ficar aqui com a família. E aí eles consomem. Eu tenho, teoricamente, como foi um autoatendimento de manhã, eu tenho um pessoal que já limpa a própria mesa, já é da cultura do meu cliente, limpar, jogar as coisas fora, isso economiza tempo, funcionários, e me preparo para o período da noite, que aí o volume vem, é muita gente, e aí eu já tenho uma pessoa atendendo e orientando no totem mesmo. Esse complexo, eu tenho 5 marcas, eu tenho uma hamburgueria, eu tenho uma casa de doces, eu tenho uma empresa de batatas, eu tenho um negocinho para cachorros, para dividir meu custo, para dividir meu custo fixo mensal. Então, começo a ter uma brigada maior pro período da tarde e à noite, começo a ter um volume maior de clientes, mas a N2, que é a gelateria, é 100% automatizada. Um totem, um operador, baixo custo fixo, eu consigo trabalhar uma loja com 2 colaboradores. Então hoje meu franqueado mais 2 colaboradores toca uma operação da N2. Quando ele escolhe um produto especial, esse tipo de cliente está disposto a pagar. E eu cobro 20% mais caro do que os 2 sabores do dia. E na hora que eu cobro esses 20% mais caro porque é especial, é lógico que eu tenho um trabalho manual de ter que higienizar o equipamento para poder fazer o desta pessoa. Eu já estou economizando o insumo, porque a minha base é neutra. Então, como eu tenho o sabor aqui dessa semana, que é chocolate com bacon, por exemplo, meu investimento é o chocolate, meu investimento é o bacon. Se o cliente chegar aqui agora e falar, eu quero laranja, ele traz a laranja dele. Então, eu tenho só a base neutra e ainda ganho o insumo dele e cobro 20% a mais. Isso me dá uma rentabilidade fantástica. Meu produto hoje, eu tenho de 500 a 600% de ganho. É uma margem incrível. Eu tenho um produto aqui que é a pipoquinha, mais conhecida na internet como Bafo do Dragão, que eu tenho 1.500% de margem. Markup de 15 num produto é único. Eu pretendo chegar a 400 lojas nos próximos 2 anos. Hoje eu estou com mais de 3 mil candidatos à franquia. Eu vou ter, se Deus quiser, poucos franqueados, porque para ter essas 400 lojas, eu prefiro ter 40 franqueados, cada um com 10 lojas, do que ter 400 franqueados, cada um com uma loja. É um processo extremamente simples, inteligente. A gente acredita que é um novo modelo de negócio. A gente chama isso de business intelligence e não franchising. Por quê? Baixíssimo custo de implantação, baixíssimo custo operacional. 2 pessoas operam uma loja. Alto markup. Então a gente está procurando esses investidores para poder crescer, entender a nossa sinergia, que nós vendemos sorrisos, que nosso business é diferente.